Tá certo, parabéns a todos os envolvidos, voluntários, profissionais da PAI, todos os alunos e pais e amigos da instituição. Parabéns a todos vocês pelo apoio, pelo esforço e o empenho para manter a instituição em atividade em São José do Rio Claro. A gente sabe que é muito difícil, se não for a solidariedade da comunidade rioclarense, nada disso seria possível. Parabéns a todos.